Conrad Mari é o doutor de Michael Jackson que foi condenado a 4 anos de presídio por homicídio involuntário tras la muerte do rei del pop, em 2009, assegurou que la relação entre o cantante e su padre, Joey Jackson, não era sana. O médico personal do intérprete afirmou que Jackson foi quimicamente castrado por seu padre para manter sua voz aguda. Las declarações las hizo através de um vídeo publicado por El Sitio The Blast, onde criticou ao falecido progenitor de Michael Y. Calificó de cruel. Joey Jackson foi um de los piores padres em la história. La crueldade que experimentou Michael por parte de seu padre é o ato de que ele castrara quimicamente para manter seu tono de voz is indescriptable, declarou suas palavras e Sharon reviviram na teoria que é o próprio Mari planteou em seu livro biográfico, This Is It, The Secret Lives of Dr. Conrad Mari de Michael Jackson, publicado em 2016, Y, onde assegura que Joey havia submetido a Michael Jackson a um tratamento de hormonas quando tinha 12 anos, com a ideia de tratar sua acne e evitar que sua voz se enchera grave. La estrela del pop morreu aos 50 anos, produto de uma sobredose em junho de 2009. Vários anos antes, havia revelado a Oprah Winfrey que havia sido vítima de abusos verbais e físicos por parte de seu padre, pero nunca mencionou haver submetido a algum tipo de tratamento hormonal. Mas é NMSN como reencambiado los hijos de Michael Jackson a 9 anos de sua muerte.